Seus poderes devem ter revelado minha intenção, Takahashi Takeda. Sem dúvida, Kenshi ensinou você a usá-los. Meu pai me ensinou muito, grão-mestre. Veremos. Você não é seu pai. Ainda não. Droga. Você anunciou sua chegada, Jacqueline Briggs. Especialista, Briggs. Sim. O decoro militar é importante para sua família. Se conhece meu pai, também me conhece. Achei que fossem amigos. Nossas histórias dividem um capítulo sombrio. Se cobre tão duramente, especialista Briggs. Ah!
Uma esquiva. Bravo. Gunjin, você deve reunir seus companheiros em vez de zombar de seus superiores. Vou lembrar disso, caso eu encontre um. Você me irrita. Falsas ameaças não lhe caem bem. Alguma ideia? Sub-Zero, vamos conversar. Essa oportunidade passou. Tem outro plano, Cage? Podia ter seguido o plano original, Jim. Você vai ter problemas se nos matar. Suponho que sim. Juo, Danjin. Deu certo? Isso tudo era um exercício de treinamento. Droga, eu devia ter percebido. Você e seus amigos são muito promissores, Cassandra Cage. Mas enquanto não agirem como um só, vocês falharão. Tirando isso, você curtiu a visita. O Lin Kuei acabou conosco. Você, talvez. Também vi várias marcas de chutes geladas no seu traseiro. Ora, vamos. Para mim, vocês são todos vencedores. Novas ordens. Da General Blade. Prioridade 1. Exoterranos. Aqui no plano terreno. Uma invasão? Não pode ser. Você não tá com medo, não é, Sr. Cage? Exoterra. Posso lidar com essa gente?